Δεν θα κάνω. Δεν θα κάνω. Δεν θα κάνω. Δεν θα κάνω. Que é que leva aí? Favas e afundo-se-que. Favas para fazer caldo. Afundo não tem água, não afundo fazer tudo. Não, não. Achei que não dá assim nada. Querida, querida, escuta-me aí, não há uma vez. Não, não, não. Oh, God. Dá sabroso ou não? Tá bom. Vamos encaixar.
Vem, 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 vem